Olá pessoal, tudo bem? Vim aqui falar um pouquinho sobre a dificuldade que eu tive na minha infância. Estou botando os assuntos aqui, eu tive muita dificuldade. Esse assunto aqui é regularidade e sequência. Eu tenho muita dificuldade de trabalhar com sequência. E hoje vim mostrar a vocês como foi que eu aprendi para vocês não errarem mais nas suas atividades. Eu sou o professor Marcos Torres, do canal Matemática Visões MT. Estou aqui para tirar suas dúvidas. Vamos para o assunto. Regularidade e sequências. E determinação de elementos ausentes na sequência. Aquele elemento que está faltando. Uma sequência é repetitiva quando tem o mesmo padrão de organização que se repete a cada elemento. Então, tem que seguir o padrão. Então, um exemplo é o seguinte aqui. Qual é o próximo número? Você observar direitinho aqui. Selecionar aqui a canetinha. E diz assim. Do 2 para chegar no 4, eu vou aumentar quanto aqui? 2, não é isso? Então, se eu pegar o 2 como padrão, eu vou somar com quem? Com 2, para dar exatamente quem? O 4. Para o próximo valor, eu preciso somar mais 2, e aí eu vou encontrar quem? 6. Concorda comigo? Se eu fosse contar o próximo, seria 6 mais 2, seria 8, e assim sucessivamente. Ok? Só isso, tá? Próxima questão. Vou aqui para B. Daqui para cá, aumenta quanto? Aumentou 6. Foi isso? 6 aqui. Então, pela minha lógica, posso colocar aqui um S3. É isso? Somado com esse 6 aqui. Eu vou encontrar quem? Vou encontrar esse 9. Se eu somar com esse 6 de novo, eu vou encontrar. 9 mais 6 vai dar 15, certo? E assim sucessivamente, certo? Só observando que a sequência estava aumentando sempre de 6 em 6. É por isso chamado de sequência, regularidade, ela não altera, tá bom? A próxima questão, a diferença aqui, ó, é 9. É isso? 9 mais 6 é 15. Então, se eu colocar o 6 e somar com esse 9 que está lá em cima, eu posso dizer que o próximo número vai ser quem? 15. É isso? Está aí escrito. Se eu pegar com 9 de novo aqui, seguiu a regularidade. Então, nesse caso aqui, vai ser quem? 15 mais 9 vai dar 24. E assim sucessivamente. Ele tem que seguir o mesmo padrão. Aqui embaixo, deixa aqui. Entre o 4 e o 20 vai ser 16. É isso? Vou colocar aqui alguma cor. Então aqui vai ser 16. Então eu posso falar o seguinte: que 4, 20, daqui para cá aumentou 16, não foi isso? 4 por novo. Pronto. 16. 4 com 16 vai dar 20. Com 16 de novo. Vai dar 4. Mais 16 vai dar 20, 36. É isso. E assim sucessivamente. Tá bom? Vai gostando aí? Deixa o like aí no final do vídeo, beleza? Vamos lá. Qual a regularidade lógica mais? Então, regularidade lógica. Quer saber a lógica da regularidade? Aqui, ó. Eu tenho A, B, D, C, E. A, B, D, C, E. Então, ele seguiu a mesma sequência lógica. Então, quem será a próxima? A, B, D, C, E. E assim, ó, infinitamente, o mesmo valor repetindo infinitamente. Beleza? Só isso. Aqui, ó, você observa direitinho, 2, 3, 4, 8, 2, 1, 4, 8. Ele não seguiu a sequência lógica. Então, eu tenho que fazer a diferença. A diferença desse e esse vai ficar como? 2, 3, 4, 8, 2, 1, 4, 8. Um menos o outro. 8 para 8 dá 0, 4 para 4 dá 0, 1 para 3 vai dar 2 e 2 para 2 vai dar 0. Então ele vai trabalhar com 200. Se você observar direitinho, esse é maior e esse é menor, então ele está na ordem decrescente. Vai ficar como? 2, 3, 4, 8. E agora ele vai ser menos 200.
200 que está aqui, ele vai diminuir 200. Então, quem será o próximo valor? Esse valor de 1.200 vai ficar 2.148, como está aqui. Se eu pegar esse valor menos 200 também, eu vou encontrar o terceiro valor que eu estou procurando. Então, seria como? Seria 2.148 tirando 200. Aí eu vou encontrar o terceiro tempo que eu estou procurando. 0 para 8 dá 8. 0 para 4 é 4. 2 para 1 para 11 dá 9. Vai para cá. 1 para 2 dá 1. Vai dar 1.948. 1.948 é o valor que eu estou procurando. Só que aqui ele é infinito. Deixa eu parar aqui. Falei uma cor, mas ficar aqui 1.948 infinito. Beleza? Não tem o que fazer. Vocês viram que a diferença aqui foi 200. Esse aqui seguiu o mesmo padrão, vendo aqui é igual a regularidade padrão, lógica. Esse não, esse aqui tem que fazer a diferença, ficou praticamente igual a esse. Se você gostou, deixa o like aí no fundo do vídeo, pessoal, compartilha com os amigos de vocês. Se não for inscrito, se inscreva. Para receber notificações de novos vídeos aí, como esses aí, que possa estar me auxiliando na hora da sua atividade. Tá bom? Compartilha aí. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.